Companheiros, o Natal se aproxima. Como está seu ânimo para enfrentar um Natal completamente diferente do que muitas vezes temos tido? É um desafio. Eu realmente tenho orado e pensado, nós temos que ter muita fé em dias difíceis. Então, o que pode acalentar para passarmos um Natal sem desânimo, sem tortura pela ausência de muitos entes queridos, é fé e confiança que virão dias melhores. Vamos falar sobre o Natal e distrair o nosso pensamento pensando que com Jesus nós teremos um Natal melhor. Dona Nena, qual a proposta da vinda de Jesus? A proposta da vinda de Jesus é consolar, esclarecer e mostrar que a vida continua. E é disso que nós precisamos hoje. Tenha certeza que aqueles que partiram e que não estão mais neste Natal conosco, estão conosco através do pensamento em espírito. Porque a vinda de Jesus é isto. A vida continua. A quem Jesus dirigiu sua mensagem? Hoje, a quem ele dirigiria? Ele dirigia mensagem a multidões, àqueles que queriam recebê-la. Então, muitas vezes, aqueles que estavam nadando em dinheiro ou usufruindo de poderes outros, não queriam a mensagem de Jesus. Os oprimidos, os sofridos, os enfermos é que o buscavam através da sua companhia e sua mensagem. Por isso é que nós temos com ele agora e ele conosco. A convivência de Jesus com os apóstolos era harmoniosa? Eles o compreendiam? Bom, Jesus, quando escolheu os apóstolos, não foi assim escolhido numa camada só. Ele tinha entre os apóstolos doutos e ignorantes, formados e pessoas do campo. Então, a convivência não era uma convivência tão harmoniosa quanto a mensagem de Jesus pedia. Mas aí estava Jesus mostrando que nos familiares também nossos, nós temos que nos reunir assim. Nós temos que ter uma camada de evolução e de instrução de acordo com as possibilidades. A mensagem de Jesus foi no século em que ele veio à Terra, há milênios, e serve para agora também. Quando Jesus se dirige a eles e recomenda: "Não vos perturbais por coisa alguma", indicava que eram frágeis para os momentos difíceis que iriam vivenciar. Não, os preparava para o momento, assim como nós. Quem tiver uma religião com fé e razão deve estar preparado para atravessarmos este momento difícil no mundo inteiro. Observamos que a mensagem de Jesus é a que nos conforta hoje. Esperança, esperança para o novo ano, as novas vacinas. A mensagem de Jesus para os apóstolos na época é que quando ele partisse, a mensagem continuaria através dos tempos. E hoje, mais do que nunca, nós precisamos dela. Ela é atual. João desempenhou um trabalho diferenciado dentre os apóstolos. Sua tarefa foi diferente dos demais? Eu não diria diferenciado. Jesus dava tarefa a cada apóstolo segundo as suas possibilidades. Você não vai dar uma tarefa ao seu filho que ele não possa desempenhá-la. Então, quando Jesus recomenda a João, a sua mãe, é porque ele sabia que João podia amparar a sua mãe.
E quando ele dá a Pedro, ele tinha a certeza que Pedro tinha estrutura. Então, a cada apóstolo, ele deu a tarefa segundo as suas possibilidades. Dos apóstolos, apenas João o acompanharia até os momentos finais de sua existência física. Por que os outros debandaram? Bom, João mostra a responsabilidade dentro da tarefa do Evangelho. Os outros, naturalmente, eram momentos em que eles não estavam, mas eles depois se fizeram presente através do sacrifício também e da divulgação da mensagem de Jesus e deram até o testemunho, igual a Pedro. Pedro foi fraco, sim, mas depois ele teve que dar o testemunho e muito sério, tanto que quando ele foi para ser crucificado, ele disse, eu não mereço ser ter a morte que teve meu mestre. Se me crucificarem, eu quero de cabeça para baixo. Então, Pedro também teve uma tarefa importantíssima e não estava presente na hora extrema. Todos tiveram tarefas importantes. Mateus e Judas Iscariotes representam a humanidade materialista? Todos representam. Judas também, materialista como era, está representando até os momentos. Pagou um preço alto. Mas o que muita gente imagina, que Judas vendeu Jesus por 30 moedas, não é verdade. Ele pensava mais era no poder, exatamente como hoje. Muita gente se compromete porque pensa no status, no poder. Então, é hora de ter também a lição através deste apóstolo que depois muito deu de contribuição para que a mensagem de Jesus pudesse brilhar. O ápice, talvez, da vinda de Jesus está no Sermão do Monte. Esses ensinamentos foram transmitidos às pessoas comuns ou aos apóstolos? Bom, o Sermão do Monte é um código do seu Evangelho. Se a gente puder estudá-lo e praticá-lo, nós temos a melhor diretriz para uma conduta social boa, tranquila e amorosa. O Sermão do Monte é realmente uma bússola e nós temos que olhar. Na hora, realmente as pessoas não estavam tão preocupadas com aquela diretriz do Evangelho. Estavam mais de ouvir a palavra do mestre. Ele trazia na hora muito consolo para o momento. O pessoal não pensava no futuro. E olha que nós temos 2000 e tantos anos e o Sermão do Monte é atual para hoje. Por que a humildade é apontada como a base da nossa evolução moral? Porque sem humildade nós nos acreditamos muito. E nos acreditamos mais do que somos. Quase sempre presunçosos, narcisistas. Então, se formos humildes, nós vamos olhar que sempre há alguém que sabe mais do que nós, que pode mais do que nós, que projeta e trabalha mais do que nós. Então, o mundo não é só para nós, é para todos. Com humildade, nós vamos aprender a repartir e amar. É possível identificar no Sermão do Monte um roteiro evolutivo para a humanidade? Como? É um código. Estudá-lo, nós vamos, através do Sermão do Monte, falarmos uns com os outros com muito mais humildade, com muito mais dignidade evangélica. Eu diria dignidade porque muitas vezes acreditamos na religião, mas não fundamental na que a religião faz com que nós sejamos melhores. Então, às vezes, achar que Jesus veio para este ou para aquele, Jesus veio para as multidões. E o Sermão do Monte era para a multidão ontem e hoje.
E hoje, a quem Jesus dirigiria o seu sermão e no que ele consistiria? Hoje, nas vésperas do seu nascimento do Natal, ele diria: confie em mim, eu estou com vocês. Isto passa, virão dias melhores. Hoje, ele dirigiria dando-nos a esperança que muito nos, de alguns nossos estão terrivelmente angustiados por aqueles que se foram, outros por aquilo que não têm e não podem ter. Então, ele traria consolo, como sempre, porque há muita gente aflita neste Natal. Como Jesus nos apresenta o Criador? Jesus nos apresenta como Pai. Ele fala: meu Pai. Quando a igreja depois, pois que Jesus era o Pai, o Filho e o Espírito Santo, em seu evangelho, ele se refere sempre a meu Pai, que está no céu. Então, ele era o Filho, um irmão nosso, um irmão maior, mas um irmão nosso. Qual o papel do Espiritismo para a compreensão dos ensinamentos de Jesus? Realmente, seus ensinamentos mais não tão comprometidos com outras religiões. Estudar o seu evangelho na raiz. Então, quando o Espiritismo realmente traz como religião o estudo de Jesus, é pondo de lado muita coisa que realmente as religiões antigas trouxeram de bom, mas tirando aquilo que enxertaram que não eram do evangelho de Jesus. Então, é isso a função da doutrina, estudar todas as religiões e ver aonde elas comprometeram o evangelho de Jesus e não deixar que o Espiritismo faça o mesmo. Em termos de consciência cristã, em que estado se encontra a sociedade terrena? Melhor. Se nós estudarmos a consciência cristã há anos passados, nós matávamos em nome de Deus as guerras santas, o cristianismo primitivo. Então, dizer que hoje nós temos uma consciência cristã negativa já foi pior. Mas ainda falta muito para melhorarmos. E você acha que a mensagem de Jesus pode ou deve ser levada a qualquer sociedade? Ou existem aqueles que não têm condições de receber? Ela pode ser levada a qualquer sociedade, de acordo com aquele que a leve. De acordo com a sociedade e a sua evolução, ela pode ser transmitida através da pessoa. É exatamente quando você fala com uma criança que ela não pode entender o porquê ela perdeu seu pai, sua mãe, seu ente querido, você fala que este ente querido está no céu. E às vezes brilha como uma estrela, porque é o que a criança pode entender. Ela olha a estrela, ela pensa na estrela como seu ente querido e ela chega perto daquele que ela tem saudade. Então, a mensagem pode ser transmitida assim. Eu vi uma criança olhando para uma estrela e orando e vendo que o brilho da estrela a aproximava dos seus entes queridos. Você pode levar a mensagem de Jesus de uma maneira simples ou sofisticada, de acordo com o que a pessoa pode recebê-la. Qual estratégia se deve usar para sensibilizar pessoas refratárias às propostas cristãs? A proposta é muito mais para que ela não se sinta sozinha. Como agora, por exemplo, a proposta para ela não se sentir sozinha não é nem através do objeto. Por quê? Porque você não pode comprá-lo, muitas vezes não pode oferecê-lo, mas a palavra, a mensagem, mesmo que à distância, um telefonema
ou uma carta, um cartão, ou através da internet dizer: receba o meu abraço, eu estou aqui, vamos orar juntos. Orarmos juntos neste Natal é importante. Orarmos juntos sem o abraço fraterno, às vezes. Mas orarmos não em multidão festejando, mas orarmos. Hoje temos dificuldades em conviver com pessoas diferentes, com a diversidade cultural, racial, religiosa, política. O que falta para nos socializarmos plenamente? Conhecer o Sermão do Monte. Os que ouviam Jesus, todos não tinham o mesmo ambiente social. Havia alguns até que saíam de casas escondidas porque eram de alta corte financeira lá. Então, os que ouviam Jesus se mesclavam. Isso é importante. Fazer, por exemplo, os que proclamam apartheid e fazer que não haja convivência social, não conhecem o Sermão do Monte. Nós temos que aprender a conviver, sim. A proliferação de religiões que se nominam cristãs é indício do quê? Nós temos que aprender. Muita gente fez e faz religiões. Meu Deus, neste século, quantas seitas religiosas se proclamaram. E nós vemos que muitas delas sem fundamento. Porque quem não conhece as primitivas, as que originaram com Jesus e as que temos agora, não sabem fazer a diferença. Estudá-las é muito importante. Há um livro de Herculano Pires, A História das Religiões, que é tão importante, é bem simplificada para nós todos. Vamos estudá-las. Conhecer as religiões é muito importante a qualquer religioso, seja de que religião for. A ordem, a César o que é de César e a Deus o que é de Deus, aplicada ao mundo de hoje, classifica e separa os interesses do ser humano? Isso funciona na prática cristã? Bom, neste Natal está funcionando um pouco mais, porque até com mais finanças e mais dinheiro, você não pode adquirir nem oferecer grandes presentes, porque você não pode conviver. Então, muitas vezes, o setor econômico agora nos obrigou ao isolamento. E este isolamento trouxe reservas. E estas reservas nos trazem educação. Muitas vezes, sem saúde, nem gastar você pode. Para que acumular? Acumular e acumular. Vamos diminuir o excesso. Dona Nena, qual a sua mensagem para este Natal em momentos tão difíceis como estamos vivendo nesse de pandemia? Minha mensagem é que se você não pode abraçar seus entes queridos com aquele abraço e o calor do corpo humano, abrace-os em pensamento. Parece que é um preparo para quando nós nos distanciarmos após a morte. Aqueles que se vão só nos aproximam com o pensamento. A mensagem é agora. Pensemos nos entes queridos através do pensamento. Você está bem? Eu também estou bem. Se você sofre, procure meu apoio com a minha prece. O pensamento vai nos aproximar dos entes queridos, daqueles que amamos, daqueles que se foram. Então, hoje nós vamos estar, através destas criaturas, mais com o pensamento que com o calor das mãos e do corpo humano. Receba minha vibração e meu pensamento de um Feliz Natal nestes tempos difíceis. Até sempre.